Estamos de volta para falar do aluguel, com o anúncio de que a lei do inquilinato pode mudar. São promessas de facilidades para proprietários, inquilinos e também para os fiadores. Mariana Godoy, mas essas mudanças ainda precisam passar pelo Congresso. É, já passou pelo Senado, tem que passar pela Câmara e depois vai para a sanção do presidente Lula. Quando entrar em vigor, a nova lei do inquilinato deve mudar bastante a relação entre proprietários e inquilinos. E uma outra figura que costuma fazer parte desses contratos, a do fiador, também vai perceber mudanças. A experiência de ser fiador deixou traumas financeiros em seu Raimundo. Ele foi surpreendido pelo oficial de justiça com a desconcertante notícia de uma dívida de 5 mil reais. Você tem que pagar um débito, uma coisa que você não deve, não comeu, nem bebeu e não tem também. E aí você tem que parcelar. Financiei R$ 1.500 e parcelei o restante. E fui pagando para o proprietário aos poucos para me livrar do, do negativo do débito e meu nome, porque nome você só tem um, né? Se para quem vai alugar é uma dificuldade conseguir um fiador, para quem tem um imóvel disponível no mercado é um problema confiar na garantia. Isso porque a lei do inquilinato e o Código Civil não se entendiam sobre as responsabilidades do fiador, o que abria espaço para diferentes interpretações do juiz, deixando o proprietário inseguro na hora de fechar negócio. As mudanças aprovadas pela lei do inquilinato deixam claro em que situações o fiador pode deixar de ser o responsável pelo aluguel na falta de pagamento por parte do inquilino. Se o imóvel estiver locado para um casal que se separou, o fiador tem que ser comunicado da separação no prazo de 30 dias e poderá deixar de ser o garantidor do aluguel. O mesmo acontece se houver renovação de contrato por prazo indeterminado. Nos dois casos, se o fiador não quiser mais ser responsável pelo aluguel, terá que avisar o proprietário, mas só depois de quatro meses estará livre da obrigação. O locador deverá enviar uma carta, uma notificação ao locatário, para que este indique uma nova garantia para a locação. Se ele não o fizer, se o locatário não apresentar uma nova garantia, o locatário corre o risco de ser despejado, inclusive liminarmente. As alterações na lei também tornam a retomada do imóvel mais rápida no caso de um inquilino não pagar as dívidas. A expectativa de especialistas é que o prazo caia de 14 meses para menos de 6. E isso viabilizará a abertura de novas locações, reduzindo inclusive o valor dos aluguéis. Quanto mais oferta, menor o valor do aluguel. Isso traz vantagem para todos. A Associação dos Administradores de Bens, Imóveis e Condomínios de São Paulo também acredita que a lei do inclinato vai ajudar a reduzir os custos do seguro-fiança, além de contribuir para o aumento da quantidade de imóveis disponíveis para a alocação. Já as associações comerciais querem que a lei volte a ser discutida, Renato, porque eles acham que ela pode prejudicar os pequenos lojistas que podem ser despejados rapidamente pelos proprietários dos imóveis, como, por exemplo, os shoppings. É, teve gente que gostou, teve gente que não gostou, mas o fato é que a nova lei vai diminuir né, o tempo para o despejo, né, Renato? Exatamente. Ela vai facilitar, por exemplo, para os proprietários de. É, de inquilinos inadimplentes, por exemplo, que não pagam durante muito tempo, o processo vai ser acelerado. Mas tem muita coisa para ser discutida na lei e certamente o Congresso vai debater alguns pontos que são considerados fundamentais.